Olá, eu sou Gustavo Carril e esta é a segunda edição do Direto da Bolsa. As bolsas tiveram fortes quedas em todo o mundo nesta segunda-feira, após a Alemanha ter avisado que não será possível encontrar uma solução definitiva para o problema da crise da dívida europeia na próxima reunião de cúpula, no dia 23 de outubro. A chanceler alemã Angela Merkel disse que o sonho de ver o fim da crise a partir de segunda-feira não poderá se tornar realidade. Por aqui, o Ibovespa perdeu aproximadamente 2%. As bolsas na Europa e nos Estados Unidos também caíram. E as ações da Vale recuaram forte hoje. Uma fonte disse à Reuters que a mineradora brasileira está mudando a maneira de negociar a venda de minério de ferro e as novidades devem dar volatilidade ao mercado. Os papéis ordinários e também os preferenciais de classe A recuaram perto de 4%. Já os papéis da Hering, por outro lado, subiram forte hoje. A varejista de vestuário ganhou os holofotes ao divulgar um crescimento de 35% na receita bruta no terceiro trimestre do ano. Além disso, a empresa aumentou a projeção de abertura de lojas só em 2011, de 71 para 86. E mais um lote de ações de blue chips internacionais irá estrear na Bolsa Brasileira. Os papéis de empresas como Walt Disney, IBM e PepsiCo passarão a negociar na Bovespa a partir de amanhã como parte do programa de BDRs, ou seja, papéis de empresas estrangeiras que são listadas fora do país. Vale lembrar que os investidores pessoas físicas só podem adquirir os papéis por meio de fundos de investimentos. Bom, e esta foi a segunda edição do Direto da Bolsa. A gente se vê amanhã. Até lá!